é que acha que é importante votar e porque é que as pessoas de Vila de Rei participam? Aqui o meio é pequeno e pobre e todos pretendem, bem, eu não sei se me sei explicar, sozinha, às vezes, não é assim as palavras. Eu vou votar porque à espera de uma coisa melhor, de terem uma coisa melhor. Até a moça. Olha lá, já vou. Espera aí que agora estou aqui e já te comprometo. Desculpe. Eu acho que é importante votar para ter ídolo. Olha, eu tenho filhos, tive 5 filhos, um está infelizmente no cemitério. E os outros tiveram que ir todos procurar, uma está longe e tiveram todos que sair daqui para ir procurar a vida, porque aqui não havia. É por isso que eu acho que a União Ajuda-me Europeia, que tem influência para a gente poder evoluir um bocadinho. E por isso quer dar a sua palavra. Exatamente. E por isso vai votar. Exatamente, exatamente. Isso voto. E se votar, voto sempre. Tenho votado sempre, portanto, voto sempre. Quando às vezes a minha filha diz, mas porquê é que vai votar? Olha, porque vou votar. Não é para ir atrás das outras pessoas, mas acho que é mais um voto. E vou. Tenho a minha ideia. E pronto. E é assim. Presidente, como é que explica então esta participação do povo de Vila de Rei nas eleições, sendo que é um município, portanto, onde se registra a nível nacional a menor taxa de abstenção? Penso que é um dado relevante para a população vilarejense, em que dá um sinal de responsabilidade das pessoas, porque em democracia, que é o nosso poder, que é a democracia, eu acho que as pessoas têm esse direito de votar, é um direito cívico, e isso é um ato nobre que as pessoas de Vila de Rei têm. E por isso estou orgulhoso de ser presidente desta gente, porque vale mais serem eles a votar do que serem outros a votarem por eles. E por isso acho eu que é uma maneira de responsabilidade que as pessoas têm, conforme disse anteriormente. E notam que há, através da ligação de Portugal e de Vila de Rei à União Europeia, uma relação direta entre a participação no ato eleitoral e os benefícios. Sim. Desde alguns anos para cá. Sim. De Vila de Rei. Desde que entramos na CEE, Vila de Rei transformou-se. Os edifícios públicos, estradas, e não é só com dinheiro do Governo Central nem do Governo Local, como a Câmara Municipal, é também com a ajuda da União Europeia. Por isso, eles também sabem isso, e é uma maneira de ir às urnas votar nos melhores candidatos que eles acham que nos representam lá fora, para que haja mais dinheiro para Portugal e, neste caso, para Vila de Rei. Vila de Rei acha que tem beneficiado de fazer parte, e o país, neste caso concreto Vila de Rei, sim, da União Europeia, alguns, sim, investimentos? Sim, a nível de alguns investimentos, sim. Que se calhar não estivéssemos na União Europeia, não teríamos alguns benefícios que temos. Pronto, não. E, portanto, participar é o seu contributo? É o meu contributo. É votar? É votar, exatamente. E é o que vai fazer, conta fazer também este fazer ano? Fazer este ano, sim. As eleições europeias são importantes. O país evoluiu muito ao longo destas décadas, com os apoios, efetivamente, da União Europeia. E as pessoas de Vila de Rei participam mais do que em qualquer outra parte do país. Que leitura se pode fazer desse facto? Isso, vamos lá ver, é um dever e é um direito que as pessoas usam. É um aspecto que havia de ser aprofundado sociologicamente. Era importante fazer-se uma análise desse aspecto. Vila de Rei, acha que há um antes e um depois, em termos de qualidade de vida, de desenvolvimento, de algumas décadas para cá, relativamente, sim, claro, aos apoios da União Europeia para a construção de alguns equipamentos e de algumas obras? Sim, tal como o país evoluiu, Vila de Rei também teve uma evolução considerável, considerando os apoios da Comunidade Económica Europeia. Portanto, votar nas eleições europeias? É importante, é um dever de cidadania. Acha que as pessoas ainda têm memórias do que era o período antes do 25 de Abril de 74 e o que é após? Pode ter-se
digamos assim, relação direta também com a sua participação no lado democrático? Penso que sim, porque Vila de Rei, antes de 74 e antes da União Europeia, era um concelho que era uma península, em que tinha poucos meios de vias de comunicação para ir para fora de Vila de Rei, e após a entrada da União Europeia, quando se fez a ligação para Abrantes, a ponte sobre o Zer, que dá para Ferreira de Zezo, e a estrada nova também entre para a Sertã, eu acho que as pessoas foram verificando a transformação do concelho de Vila de Rei em relação também a outros concelhos. E por isso, penso eu, que eles também têm essa responsabilidade, como disse anteriormente, em vir votar para a União Europeia também, porque se transformou-se Vila de Rei para bem, para haver mais qualidade de vida, eles também são responsáveis, têm-se que votar.